gente, nós estamos no Clube dos Ingleses, uma festa para celebrar os 60 anos da Casa da Esperança. Ana Lúcia, Charles Ferreira Dias, presidente da Casa da Esperança. Houve uma renovação esse ano, pessoas mais experientes, Barroso, Lamartine, se dividiram aí nos últimos 22 anos e agora você trazendo pessoas jovens também para atuar na diretoria e dar gás, dar continuidade a esse lindo trabalho. Sim, exatamente. O Barrosão, o Lamartine, né, estão juntos ainda com a gente, assim, eles compõem a diretoria. O Lamartine é meu vice, o Barrosão, assim, o diretor, né, conselheiro. E a gente veio, né, com a missão de dar um pouco de uma administração um pouquinho mais, né, contemporânea, né, para a casa. A casa que já é excelência, referência na parte técnica. A nossa contribuição, eu creio que vai ser mais mesmo na parte administrativa, vamos dizer assim, é principalmente para que a gente possa enfrentar com mais força nesse cenário nacional, estadual e municipal, né, de crise econômica, política e financeira. O Rotary Clube de Santos, né, ele tem como principal projeto a Casa da Esperança, mas a Casa da Esperança conta com a ajuda de toda a população. Aliás, 60% da renda da Casa da Esperança é vinda de doações da população. Exatamente. Se a gente puder dividir a receita da casa, a receita é da casa, tem que ser no mínimo, tá, 350 mil reais por mês. A gente dividindo, né, 25% vem de governamental, a federal, estadual e municipal. Os outros 20, né, da própria, né, operação da casa. Assim, a sua lojinha, a venda de hortes, próteses, né, e outros. Os outros 55% acaba vindo da comunidade em forma de doação. Né? Por isso que eventos, né, como esse é que tem a adesão da comunidade e que tem a divulgação sua, tá, do seu programa, assim é muito importante, fundamental. Porque o quanto mais a comunidade, né, conhecer a casa e ajudar, é mais contribuição, né, para essa receita a gente vai ter. Charles, a gente sempre fala aqui da Casa da Esperança, mas é sempre importante relembrar, né? São 285 crianças da região que são atendidas, né? Desdobrando esse número, né, são quase 5 mil atendimentos mês. Sim, é isso mesmo. A Casa da Esperança de Santos hoje atende, tá, os 9 municípios aqui da região da Baixada Santista. Que tem um número assim, aproximado, tá, de 285 crianças. Porém, o número de procedimentos terapêuticos é que inclui, né, consulta com neurologista, com ortopedista, fisioterapia, terapia, né, ocupacional, odontologia, psicologia. Inúmeros serviços. Santos acaba gerando um número, tá, de 5 mil, né, procedimentos por mês. Eu estava vendo um vídeo no Facebook da Casa da Esperança, depoimento de uma mãe. Nossa, emocionante, né? Porque além das crianças serem tratadas, né, a Casa da Esperança, aliás, Ana Lúcia pode falar sobre isso, vocês fazem um trabalho de capacitação dessas mães, é isso? Dando cursos para que elas tenham geração de renda? Isso mesmo. Na verdade, a casa atende as crianças e as famílias dessas crianças. Então, existe um curso de panificação, tem treinamento de produtos artesanais, várias oficinas que capacitam essas mães para que elas também possam ter uma renda fora da casa com o próprio trabalho que elas fazem. Olha, é sensacional. Além dos bazares que vocês promovem também, né, que são sempre muito concorridos e geram uma boa renda para casa também. Isso. Nós fazemos 3 bazares ao ano e um brechó. O brechó é uma vez só, ele arrecada roupas novas e seminovas, e o bazar a gente arrecada de tudo. Então, você que está assistindo a gente, que quiser contribuir, é sempre muito bem-vinda toda a contribuição, porque o bazar e o brechó contribuem também com essa renda para ajudar no custeio das crianças. Você pode ser um sócio colaborador, colaborar mensalmente com a Casa da Esperança, é muito, muito importante, então, por favor, colaborem. Ou em espécie, né, colaborando mensalmente, ou então como voluntário, né? Existe a possibilidade de ajudar em bazares, ministrando cursos? Sem dúvida. Então, no bazar, no brechoping, na brinquedoteca, no curso de panificação, existem várias formas de ser um voluntário, além de poder da questão de contribuir financeiramente também, né? Legal. Charles, olha, parabéns aí por ter assumido esse desafio, né, dar continuidade a esse trabalho tão bonito, né, que pessoas experientes vêm fazendo há tanto tempo, agora vocês mais jovens aí assumindo, tomando a frente, e com certeza farão um belíssimo trabalho para a continuidade da Casa da Esperança. Parabéns. Obrigado, João. A gente agradece muito a oportunidade, assim, a sua participação sempre, né, com a gente.
é sempre que a gente pode divulgar a casa, assim, aproveitar para convidar as pessoas, né, para irem conhecer a casa, aquele lugar mágico. Ali acontece uma magia. A Casa da Esperança de Santos, assim, ela transforma ao longo dos 60 anos as vidas, é tantas crianças ali atendidas, é como também dos familiares. A gente fica muito lisonjeado, é uma responsabilidade muito grande, mas a gente conta com o apoio, né, de todos os rotarianos, de toda a comunidade. Assim, agradeço também a sua participação. Obrigado. Vamos ver um pouquinho da festa, celebrando 60 anos da Casa da Esperança. Luz é o ortopedista da Casa da Esperança e o Luiz Cláudio Mendes Carvalho é diretor técnico. Eu fiquei impressionado quando visitei a estrutura da casa, né? Ou seja, o que ela possibilita de tratamento para recuperação das crianças atendidas, né? A gente assumiu agora com a diretoria do presidente Charles. O que a gente vem trazendo é uma melhor dinâmica da integração entre a equipe clínica, que compreende os médicos, os fisioterapeutas, os terapeutas ocupacionais, ou seja, toda a equipe terapêutica e a diretoria. Então eu sou o link entre a equipe clínica e a diretoria. E a minha função principal ali é dar as melhores condições para que a equipe técnica ela possa promover o tratamento de excelência que ela vem fazendo ao longo desses anos todos aí. E Fábio, essas crianças, elas ficam lá muitos anos, cada uma é um diagnóstico, diferente, é um tipo de tratamento diferente. Então, na verdade, elas são admitidas, são encaminhadas de várias regiões da Baixada Santista, desde, a gente tem criança até do Vale do Ribeira, de todo lugar da Baixada. Elas são encaminhadas para lá e a gente faz uma triagem. Eu com a doutora Maria Lúcia, que é a diretora clínica, né, a Neuro, e é feita uma triagem dessa criança e aí conforme a deficiência dessa criança, a gente determina o que, que ela vai fazer de terapia na Casa da Esperança. Tem casos de intervenções cirúrgicas, não é isso? Tem, a maioria. Aliás, muitas delas são gratuitas. É, são gratuitas, a maioria são gratuitas. A maioria das crianças são operadas, é lógico que se tiver indicação elas são operadas. E aí depois de operadas, aí a gente encaminha elas para reabilitação na casa, né? Aí fisioterapia, terapia ocupacional, fono, hidroterapia, diversas terapias que de acordo com cada criança, né? Olha, é sensacional o trabalho. Vamos ver agora o novo vídeo institucional da Casa da Esperança para conhecer um pouquinho mais desse belíssimo trabalho. Minha mãe contou uma história de um homem que gostava de fazer o bem. E ele construiu uma casa que ajudou milhares de pessoas. Entrar na Casa da Esperança é receber amor. Ajudar a Casa da Esperança de Santos é ter a certeza de que eu estou fazendo a diferença na vida de alguém. É tão gostoso cozinhar com a minha mãe e eu ajudo na cozinha. Tudo isso é possível porque a gente tem amigos aqui na casa. Saber que de alguma forma eu contribuo com os quase 300 atendimentos de crianças com deficiências físicas e intelectuais todos os meses preenche o meu coração de amor e gratidão. Imaginar que são mais de 3.500 atendimentos todos os meses me faz ter ainda mais responsabilidade na importância de ajudar. A Casa da Esperança é uma entidade que dá uma estrutura tanto para a criança que entra aqui para fazer o tratamento,
quanto para as mães. Então, elas têm que aproveitar isso o máximo que elas puderem, porque eu fiquei praticamente 15 anos aqui dentro. Tem mães que não ficam todo esse tempo, mas ela passa toda a segurança e o caminho que as mães devem seguir orientando seus filhos. A Casa da Esperança de Santos é amor. Quando a gente é tocado por esse amor, a gente é tocado pelo bem. A gente quer fazer o bem sem olhar a quem. E a Casa da Esperança de Santos, para poder continuar, precisa da sua ajuda. Eu ajudo a Casa da Esperança de Santos. Ajude você também. Olha, a Vilma Monte e o Hélio Cardoso são dois colaboradores, né, diretores da Casa da Esperança de muitos anos, né? O Hélio, 44 anos dedicados à Casa da Esperança? É verdade, 44 anos. Recebi mais do que dei. Bom, você presenciou histórias lindas na Casa da Esperança, né? Sim, é lógico. É uma alegria participar com as crianças, com as mães. Eu realmente, a casa me fez viver. A Vilma, mesmo sendo diretora, secretária, você consegue acompanhar também os casos que acontecem na casa e você também se emociona com a evolução, com a recuperação, com o progresso das crianças que passam pela Casa da Esperança. É, eu estou lá há 20 anos, comecei lá com o Lamartine Lélio Busnardo. E é um projeto de vida meu já, que gratifica muito mais a mim, entendeu? Nós somos todos na diretoria voluntários e fazemos esse trabalho assim, de uma maneira, de uma maneira leve, porque... É, você vê o resultado, vê as mães, o clima que existe lá na Casa da Esperança, é um clima muito bom, é um clima alegre. E você vê os resultados com essas crianças. Então, é um projeto que eu abracei e agora com o Charles houve uma renovação muito grande, entraram muitos jovens e está sendo... Assim, uma troca ótima, né? A experiência ótima, de vocês. Exatamente, porque nós estamos entrando com a nossa parte do que nós conhecemos e eles estão entrando com as inovações, com ideias, então está sendo perfeito. Ai, que bom. E Hélio, e o contato com os familiares, as mães, né? Vocês abraçam, vocês acolhem toda a família? Olha, você tocou num assunto muito interessante. A Casa da Esperança não se fala. Eu tenho o hábito de conversar com as mãezinhas. Eu sinto uma gratidão enorme de trabalhar na casa. Se você parar um instante e sentir a gratidão das mães pelo trabalho executado. Agora, na sexta-feira, uma mãezinha até chorou e eu chorei também. Ela estava realmente encantada, o filho já mocinho, 9 anos na casa, está sendo guindado a um curso que ela ficou realmente muito entusiasmada e essa alegria me contagia. Lamartine Lélio Busnardo, que nos últimos 22 anos, né, se revezou com Roberto Luiz Barroso e a Isa também, né? Incansáveis vocês aí à frente da Casa da Esperança, lógico, contando com a colaboração de todos os rotarianos, né, voluntários que colaboraram para a manutenção dos trabalhos, né? E hoje é reconhecido aí nacionalmente até pelo trabalho que realiza, o número de atendimentos que são realizados, não é isso, Lamartine? E a sensação de dever cumprido e feliz com a continuidade do trabalho. Sim, perfeitamente, né?
Na verdade, nós queremos registrar também o papel importante do Dr. Samuel Augusto Leão de Moura e a esposa, Dona Vanju, que iniciaram o trabalho em benefício dos deficientes físicos, naquela época cometidos pela poliomielite. Eles é que deram o pontapé inicial, vamos dizer, nesse trabalho importante que vem perdurando durante esses 60 anos. Começaram de forma informal e hoje é uma coisa consolidada, né? Verdadeiramente. Hoje eu digo que é uma casa profissionalizada. Os rotarianos, com muita boa vontade, eles colaboravam, buscavam melhorar, etc., né? Mas nesses últimos 22 anos, por necessidade da estruturação do Brasil, né? O Brasil criou determinadas estruturas na área de saúde, que exige essa profissionalização da casa. Então tivemos que fazer uma reforma da estrutura física, melhorar os consultórios, profissionalizar os profissionais através dos cursos mais modernos e atuais. Martim, vocês não param, né? Agora existe o projeto Recém-Nato de Risco, é isso? Esse programa interessante, ele foi montado um ano antes de surgir os casos de microcefalia. E veja que interessante, a Casa da Esperança, adequada para atender o recém-nato de risco, se serviu de uma maneira extraordinária para atender esses surpreendentes casos de microcefalia. A casa acolheu ultimamente aí 16 ou 17 casos de microcefalia, em consequência da doutora Maria Lúcia, diretora clínica, ter montado esse serviço para atender o recém-nato de risco. E olha, a Áurea é testemunha de um trabalho que é espelho para outros segmentos também. É verdade, a gente tem muito carinho pela Casa da Esperança e tem uma coisa também, Deus é nosso parceiro, com certeza. A Casa da Esperança, ela conta com essa proteção de Deus e do Espírito Santo, porque é isso que o Lamartine falou do recém-nato de risco. A gente não estava equipada para receber, preparada para receber os contaminados pela Zika. E o que aconteceu? Apareceram muitas crianças com microcefalia. E por um acaso, entre aspas, a Casa da Esperança estava preparada para recebê-los. Verdade. Mas não para essa finalidade, mas acabou servindo para isso. Então a gente faz bazares, cursos para as mães, profissionalizantes quase, porque elas não podem trabalhar fora por causa dos filhos, então... Tem que cuidar dos filhos. Tem que cuidar dos filhos, tem que ficar em casa, então para elas... A Casa da Esperança cuida não só dos filhos, mas da família. Adores. Lindo trabalho que vocês realizam, olha, parabéns pela sua história, o Barroso, aliás, toda a diretoria, todos os voluntários, Rotary Clube de Santos também, atual diretoria, parabéns aí por esse belíssimo trabalho. Vamos ver agora mais um pouco dessa festa, né? De celebração, 60 anos da Casa da Esperança.